Fala pessoal, você que está cansado aí de estar limpando sua joia de moeda antiga constantemente, certo? Ficando preta, passando vergonha aí por aí com sua joia ficando preta. Acabou-se isso aqui na Simon Joia. Nossa joia de moeda antiga agora, pessoal, é banhada a ouro 24K. Ela não suja mais, é isso mesmo. Pode colocar a pulseira ou a corrente do pescoço e esquecer. Sua joia não fica mais preta, não precisa estar limpando constantemente, certo? E o melhor de tudo, garantia para toda a vida, é isso mesmo. Olha a qualidade da nossa joia, pessoal, a perfeição do acabamento aqui, você não vê falha, certo? Então aproveita e adquira aí a melhor joia do mercado, certo? Simon Joias.